Até da taxa de juros, pesadíssimo. Vou conversar com o Luca. Atenção, é Luiz, aí no dito, parece a área de luta número 4. Masculinos, faixa branca, todas as categorias, área de aquecimento. Premiação adulto feminino Branca Pena. Hérnia Santos, BSB Jiu-Jitsu Team. Francisca Irlândia, Grace Barra. Júlia Vieira, Constrictor. Premiação adulto feminino Azul Pluma. Carolina Santana, FCT. Regiane Passos, Grace Maidar.